pessoal! Estamos aqui para mais um vídeo e o assunto de hoje é: quando eu abro a boca, faz um barulho, um clique. Isso é normal? Bom, normal não é, mas não quer dizer que seja perigoso também para a sua saúde. A causa mais comum do barulho ao abrir a boca é uma alteração na nossa articulação temporomandibular, na nossa ATM, na posição do disco articular. Com a boca fechada, o disco articular ele se posiciona um pouco para frente ou para as laterais da cabeça da mandíbula, não fica exatamente em cima dela, onde deveria sua posição normal anatômica. Eu vou tentar demonstrar para vocês. Eu vou abrir a minha boca e o meu disco ele está numa posição um pouquinho mais para frente do que ele deveria estar. Então eu começo a abrir a boca. Clique. Consegui abrir a boca. Na hora que tem o clique, esse disco ele volta à posição normal em cima da cabeça da mandíbula e por isso que a gente consegue fazer o movimento de abrir a boca. Da mesma maneira, pode existir uma dificuldade quando a gente for fechar a boca e também aparecer um clique ou um barulho. Clique. Quando existe esse segundo clique, quando a gente vai tentar fechar a boca, é porque esse disco escapa novamente e ele fica naquela posição mais para frente quando a gente está com a boca fechada. Então, o clique nada mais é do que a nossa cabeça da mandíbula, a nossa mandíbula, ultrapassando essa barreira, que é esse disco que está num formato ou numa posição alterada do que o normal, para a gente conseguir abrir a boca normalmente. Então, quando nós temos esse clique, se for por essa causa, pela alteração do posicionamento do disco articular, nós chamamos de deslocamento do disco articular. Essa condição ela aparece em torno entre 18% e 35% da população, mais em mulheres do que em homens. E pode também acontecer tanto em crianças quanto em adultos. E afinal, por que acontece esse deslocamento? Por que esse disco vai para essa posição mais para frente, mais para o lado e não fica na posição normal dele? Existem várias causas, várias coisas que podem acontecer para esse disco mudar sua posição. Nós podemos ter um trauma, bateu, machucou, caiu, bateu a boca, em criança, em adulto, jogando futebol. Várias formas de ter um trauma aqui na região da face e da mandíbula. Outra forma são os microtraumas, que dos exemplos que nós temos é o bruxismo do sono, o bruxismo durante o dia, hábitos de ficar mordendo objetos, roendo unha, apoiando o rosto na mão, uma hipermobilidade nos ligamentos, uma alteração nos líquidos dentro da articulação que ajudam a lubrificar a articulação, uma postura para dormir apoiando o rosto, usando um travesseiro que force muito. Enfim, tem várias causas que podem alterar o formato desse disco, que vai alterar daí o posicionamento dele, que ele não consegue mais ficar exatamente em cima da cabeça da mandíbula. Então, isso é perigoso? Na maioria dos casos, essa condição ela se mantém, mas em alguns outros casos, principalmente quando a gente não consegue controlar as causas dessa alteração do disco, pode ser que esse disco ele não consiga se manter acima da cabeça da mandíbula na abertura da boca. E então esse disco ele fica sempre para frente, numa posição à frente da cabeça da mandíbula e não é mais utilizado durante o curso, o movimento de abertura da boca. Ele pode ir para frente, para o lado, mas o mais comum é ir para frente. Às vezes acontece da gente ter um clique. Eu sempre tinha um barulho quando eu abria a boca, quando eu mastigava, eu fazia um clique. E aí, a partir de um dia, eu não tive mais esse clique, só que eu não consigo mais abrir a minha boca como eu abria antes. Então, é justamente isso. É um indício forte de que o teu disco não conseguiu mais manter a posição dele e ele foi para frente, ou totalmente para o lado, e aí ele limita um pouco a nossa abertura. Além dessa queixa do clique, do barulho articular ao abrir a boca, ao fechar a boca, ser do deslocamento do disco, existem outras causas que podem estar realizando ou causando esse barulho. Por isso que é sempre importante buscar uma avaliação adequada com um especialista e principalmente se esse barulho vier acompanhado de dor, que é sinal de inflamação,
é importante a gente controlar essa dor e essa inflamação para não causar danos para nossa articulação. Por hoje é isso, pessoal. Obrigada. Se tiverem alguma dúvida, é só deixar nos comentários.